começa a lutar. She make it clap, I got the strap. 21 guests, feel like I'm savage. 21 bitches and none of them average. I'm gon' fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck about niggas, I don't give a fuck about hoes. I don't give a fuck about your bros, I don't give a fuck about your toes. Your hoes, your manicure, pedicure, toes. I'm coming on the block. Armas são inúteis. Eu sou muito fã em todas as redes sociais. Ai, Nerozinho gostoso. E meu cu. Vamos ao b... Você falou... Ardor em primeiro lugar. Brasil 2020. Todo mundo odeia... Ardor. Ah, Ardor! Ah, tal! Ah! Ardor! Ardor! Arthur, se você estiver armado e alguém chamar você de preto, que você vai... Ah, eu não sou branco? David, eu vou matar o Ardor.